Renato Augusto. Arriscou direto! Gol do Vasco! Renato Augusto soltou uma bomba improvável. O Fábio foi pra bola, não conseguiu desviar, o Vasco diminuiu. Olha a paulada que pegou na bola o garoto do Vasco. Diminui o Vasco, Cruzeiro 3, Vasco da Gama 1. Renato Augusto, acho que falhou um pouquinho ali. O Fábio, que nós elogiamos tanto, foi um tiro indefensável, né, Carbona? A bola fez uma curva, ele não esperava aquela curva.